fazer uma pergunta meio indiscreta, mas é pra vocês. Olha, tem alguma mesa aí com aniversário? Algum aniversariante aí hoje? Tem aniversário aí? Como se chama? A Rosana? A Rosana faz aniversário? Ah, vamos cantar os parabéns pra Rosana, gente? Vocês me ajudam? Olha, eu só sei cantar os parabéns à moda portuguesa, que eu andei muito tempo fora. É assim, olha, parabéns para você nessa data querida, muitas felicidades, muitos anos de vida. Hoje é dia de festa, cantam as nossas almas, para a menina Rosana, uma salva de palmas. É bonito, né? Vamos fazer? Hoje é dia.